Onde papo tá no ar, o Rossini manda ver. Fábio Flores não se aguenta, vem Toinho brincar. E no som CPI Brothers, entrevista alto astral. Esse é o Bom de Papo, um programa bem legal. É Bom de Papo, de Papo, entrevistas alto astral. É Bom de Papo, com Rossini bem legal. É Bom de Papo. E com vocês, Rossini Macedo. Boa tarde, começa mais um Bom de Papo aqui na TV Tribuna SBT, de segunda a sexta. Você tem um compromisso comigo coladinho no Ronda Geral, tem um Bom de Papo todo dia, também com Fábio Flores. Boa tarde, Rossini, boa tarde, minha amiga de casa, especialmente você, depiladora íntima. Depiladora íntima. É, vou lá fazer a cavada. Também, Toinho. Bensatio, sou eu, o boneco mais bonito do Brasil. É isso aí, tio. Deus te abençoe. Eu quero mandar um beijo, tio, deixa. É, manda aí. É o Heitor. Heitor, menino de 2 aninhos, filho do Giuliardi. Gente boa besta. Valeu, um abraço pro Heitor também. E CPI Brothers. Beleza, Rossini. Beleza, galera de casa. Quer mandar um beijo também, não, né? Da Xuxa. É, eu tô achando que tá passando o programa da Xuxa aqui. Meu pai e minha mãe pra você. CP. Tite, tudo bem? Tudo bem, Rossini. Beleza? Boa tarde, Raimundão. Boa tarde, Rossini. Tudo bem? Tudo bem. Chegou a hora do Pensamentos do Raimundão. Qual é o pensamento de hoje, Raimundão? Pra você que tem Facebook e não curte nada, entendeu? Experimente postar aí, eu sou feio. Quem concorda, curte aí. Você falou olhando pra mim, mas é pra pessoa de casa, né? É isso mesmo. É o pensamento do Raimundão. E olha, hoje a gente vai falar de muito sorriso. É. Não sei se vocês acompanharam, eu ganhei um direito no Detran, do Espírito Santo, de ter a minha foto na carteira de habilitação sorrindo. Eu já tinha na carteira anterior, como eu tenho também no meu Facebook. No meu Facebook, ó, como eu tenho também no meu passaporte, também no meu RG. E aqui, olha, tá a minha carteira que eu conquistei depois de entrar na justiça. Porque eles não deixam as pessoas, não deixavam, né? As pessoas tirarem a foto dos documentos sorrindo. Infelizmente, isso sempre aconteceu. Era uma prática, né? E agora foi derrubada pela justiça aqui do Espírito Santo, porque eu ganhei esse direito. Tinha que ser uma pessoa que dá tanto valor ao sorriso como eu, ou como o Fábio Flores, que trabalhamos com isso, né, com sorriso, para poder enfrentar um órgão público como o Detran. Isso foi uma batalha muito grande e eu tive, claro, uma ajuda para poder fazer isso, entrar com esse processo, um advogado. E a gente vai trazer esse advogado hoje aqui, é o nosso Bom de Papo de hoje, o doutor Carlos Magalhães, que vai conversar com a gente não só sobre o direito de sorrir na foto dos documentos, como outros direitos que você, cidadão, tem e não sabe que tem. Então a gente vai conversar sobre isso daqui a pouquinho. Aqui, aí eu lembrei da história, né, de um prédio que pegou fogo, incendiou, um prédio de 4 andares. E aí o bombeiro chegou lá para ver, já estava uma tragédia muito grande. No primeiro andar moravam filhos de presidiários, que estavam presos e, consequentemente, recebiam R$918 de auxílio reclusão por cada filho que aqui estava fora, né, estavam lá nas casas, no primeiro andar, nos apartamentos. No segundo andar, moravam ex-sem-terras, né, que recebiam salários do Bolsa Família, estavam lá também no segundo andar, morreram todos, né, no incêndio. No terceiro andar, moravam também ex-guerrilheiros, né, do partido, do governo, que também recebiam um auxíliozinho do governo, estavam lá todos no apartamento, foi uma tragédia muito grande, morreram todos. No quarto andar, né, não morreu ninguém, né, tinham médicos, né, tinham professores, né, tinham várias pessoas, vendedores, comerciantes, várias pessoas trabalhadoras, não morreu ninguém. Aí a presidente Dilma, né, ficou indignada com isso e mandou uma notificação para apurar porque o Corpo de Bombeiros só salvou as pessoas do quarto andar e não salvou do primeiro, do segundo e do terceiro. Aí o bombeiro prontamente, o coronel do bombeiro, prontamente respondeu para a presidente Dilma. É porque os do quarto andar estavam trabalhando, os outros estavam no apartamento, morreram todos, né? Vou mandar exonerar esse bombeiro, hein? E aí, pra gente começar o programa com muito sorriso e falar do sorriso e todos os direitos que você, cidadão, tem, eu vou chamar o doutor Carlos Magalhães ao nosso Bom de Papo de hoje. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de
de ser um eterno aprendiz. Doutor Carlos Magalhães, tudo bem? Um prazer recebê-lo aqui no nosso programa. Boa tarde a todos que nos assistem. Boa tarde, Múcio. Um prazer ser entrevistado por você. Tá, muito obrigado. Você acha que eu tenho vergonha do meu nome, de Múcio? Tá, então eu vou tratar você pelo seu nome também, de guerra. Doutor Caju, boa tarde. Porque na intimidade, como nós somos amigos pessoais, na intimidade é Doutor Caju. Então vamos tratar então assim como Doutor Caju. Você me trata de Múcio e eu de Doutor Caju. Só me antecipei porque eu sabia que o Doutor Caju ia sair em alguma hora. Então eu me antecipei. Vai mexer com o advogado, vai. Doutor Carlos Magalhães, meu amigo, que entrou nessa briga que muita gente não dá valor, né? Sim. Acha que, não, isso é bobagem. Tem um cara que botou até no Facebook uma coisa assim, isso aí é bobagem, é babaquice. Babaquice é você não lutar pelos seus direitos. Né? É um direito que eu falei aqui no início, o direito de sorrir na foto do documento. Eu, antes de consultar, inclusive, o doutor Caju, eu fui pesquisar e eu vi que não tem lei que proíba as pessoas de sorrirem nos documentos. Isso é coisa da época da ditadura, que era feito dessa forma e foi passando de pai para filho, e as pessoas que trabalham nesses setores continuam proibindo até hoje. Então, quando eu consultei o doutor Carlos, ele também, em uma pesquisa, descobriu a mesma coisa e a gente entrou com ação, né, contra o Detran, porque o meu passaporte na Polícia Federal não foi proibido de tirar a foto sorrindo. No meu RG também a mesma coisa, eu consegui tirar a foto sorrindo. Só que no Detran eles proibiram. Eu queria que você desse o seu depoimento, Caju, sobre isso, porque é uma coisa que é um direito que parece pequeno, mas é muito grande, porque como é que você tira foto com sua família, com seus amigos, sorrindo? Né? Ninguém tira uma foto de cara feia, né? Sério. E na hora de tirar a foto de um documento, principalmente uma carteira de habilitação, um passaporte, que você quer viajar, você está feliz, né? E a carteira de habilitação é a mesma coisa, você ganhou um carro ou qualquer coisa assim, ou comprou um carro, você quer estar feliz, aí você chega lá feliz e não pode, é frustrado por uma decisão que não existe regra, norma e muito menos lei. Realmente as pessoas não têm o hábito de lutar por algumas coisas que muitos consideram simples e que podem não ser simples. Né? Como a sua questão do sorriso, não havia nada que proibisse, né? E a Constituição Federal é muito clara ao dizer que se nada te proíbe, presume-se permitido. Né? Você não é obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em virtude de lei. E as pessoas no Brasil, principalmente, têm uma visão de que, deixa pra lá. Não vou correr atrás disso. É isso. E outra coisa que eu vi também, que é o seguinte, as pessoas chegam nos órgãos públicos, principalmente, elas temem o órgão público, né? Sim. Elas chegam, elas ficam constrangidas. Sim. O valor está invertido, né? Sim. Nós somos o patrão, o povo é o patrão. O povo é quem paga o imposto e paga o salário daquele cidadão que, por um acaso, é funcionário público e está ali trabalhando, né? Que tem que atender a gente bem. Ele tem a obrigação de atender a gente bem, né? E cumprir a lei, assim como o cidadão tem que cumprir a lei. Mas fica invertido os valores. Quando a gente chega, eles tratam a maioria deles, né? Tratam a gente mal e ainda impõem coisas que não existem. Exatamente. Que é esse caso da fotografia, por exemplo. Né? A moça que me proibiu de tirar foto, ela estava toda constrangida, toda chateada comigo. Eu digo, minha querida, não fique chateada comigo. Eu só fui defender um direito que não é só meu, é de todo cidadão. Você, por acaso, foi a pessoa que me proibiu. Mas todos os seus colegas nesse setor no Brasil inteiro proíbem. E ela tem alguém acima dela na hierarquia que definiu que aquilo seria proibido. Exatamente. Quer dizer, esses casos, a gente vai mostrar, inclusive, depoimentos que eu publiquei nas redes sociais, e tem vários depoimentos de pessoas que entraram nas nossas redes sociais e comentaram sobre o caso. E você, no próximo bloco, tem uma surpresa muito boa para você que está em casa. A gente vai mostrar a foto da identidade de cada um da equipe aqui. Vocês vão ver, é um show de horror, não sai daí, tá? Então a gente vai fazer o seguinte, vamos ali na charadinha do Toninho, daqui a pouco a gente volta com mais esse assunto aqui do seu direito, em todos os sentidos, com o doutor Carlos Magalhães. Toda criança espera, toda criança adora, a charadinha do Toninho, se souber, canta agora. Vamos lá. Qual é a diferença entre o navio, a tartaruga e a família? Vamos saber no próximo bloco. Daqui a pouquinho a gente volta. Hoje o programa é sobre o direito de sorrir e outros direitos que a gente vai conhecer daqui a pouquinho. Vamos com o CPI Brothers. Liberdade, liberdade.
abre as asas sobre nós. E que a voz da igualdade seja sempre a nossa voz. Liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós. E que a voz da igualdade seja sempre a nossa voz. Acerta, menino! É isso aí, Toninho. Olha, hoje a doutora Juliana da Acerta Odontologia veio explicar pra gente o que é uma doença periodontal. Antigamente era chamada de piorreia. É isso mesmo, doutor? Isso é grave? É muito grave, sim. Essa doença é uma doença que ela afeta o tecido que envolve o dente. Então, com o tempo, o dente ele pode amolecer. Então, se você está sentindo seu dente molinho em casa, pode ser a doença periodontal, também chamada piorreia. Ela começa com uma leve gengivite, uma inflamação leve, e vai evoluindo. Causa muito mau hálito, é uma das consequências dela, e faz muito mal, porque pode perder o dente. E se o dente estiver muito mole, doutora? Às vezes a gente consegue tratar, se procurar um bom profissional, um periodontista, e com a ajuda do paciente a gente consegue tratar e restabelecer. Mas se não conseguir, tem que tratar a doença para depois pensar como que vai substituir esse dente. Olha só, você de casa, saúde bucal é uma coisa séria. Você está cuidando dos seus dentes? Tem algum dente mole? Então não perca tempo, principalmente se você tiver mau hálito. Oh, falar perto de uma mulher bonita como a doutora Juliana com mau hálito. Pelo amor de Deus, hein? Ligue agora mesmo na Acerta e marque uma avaliação sem compromisso. 3315-2125 ou pelo nosso site acertaodonto.com.br. Acerta, eu indico! Acerta, menino! Nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Legal, de volta aqui no Bom de Papo. E hoje o nosso Bom de Papo, doutor Carlos Magalhães, advogado, cara que entende tudo sobre leis e hoje está conversando com a gente aqui sobre o direito de sorrir, principalmente. Mas vamos falar de outros direitos também, porque você que está ligando a TV agora, a gente, só para te atualizar, a gente já conversou no primeiro bloco sobre o direito de sorrir na foto dos documentos que eu conquistei como cidadão brasileiro, já que não existe lei que proíba você de ter a sua foto sorrindo no seu documento. Até porque as fotos sorrindo, as fotos de cara feia nos documentos são horríveis, né? Ah, julgar por essa turma aqui. Eu também não, né? Ei, doutor Carlos. Eu acho as minhas lindas, mas... Não, eu já vi, não são não. Olha o seguinte, pega aí, pega a sua habilitação. Não, tá. Doutor Carlos, tá, tinha tá, cabelo. Tá guardado. Não, inclusive, vamos fazer o seguinte, vamos botar a foto da sua habilitação aqui no ar. Bota aqui, por favor, a edição, a foto da habilitação do doutor Carlos. Você vai também trocar a sua, né? Porque tá horrível, né? Eu fiz agora. Tá tão bem, tá tão bonitinho. A gravata nova, quando eu tirei a foto. Mas por que se você fez agora, você não tirou a foto sorrindo, então? É. Se você defendeu o direito no... O advogado abraça o direito do cliente como se fosse dele até o encerramento da causa. Tem até saída pra tudo. O advogado é... Ô, doutor, até porque se o senhor tirasse ele da cadeia, o senhor não ia querer passar lá também. Ah, não, não, não. Até o encerramento da causa. Boa, gostei, Pablo. Gostei, legal. Mas, o Rocinho, agradecendo o elogio de que sabe tudo de leis, queria te dizer que no Brasil é impossível para qualquer pessoa que atue no direito ou mesmo cidadão comum saber tudo de leis. Eu dei uma pesquisada depois de receber o seu convite. Nos últimos 20 anos, o Brasil produziu uma média de 1.150 atos normativos por dia. Muitos absurdos e... Inúteis, absurdos, muitos inconstitucionais, que quando bate em confronto com a Constituição e vai para o Supremo nega a validade àquela lei. Agora, avalie o que é isso. São 1.150 atos normativos isso entre dizer, lei federal, isso, estadual, isso municipal. Isso quer dizer que a vagabundagem na política é muito grande, né? Os caras se elegem para fazer as leis e ficam lá inventando coisa para poder comer o dinheiro do povo, né? É por aí. Infelizmente. É proibido bater na mãe com vassoura. Tem uma lei dessa. Tipo assim, pô, você não pode bater na sua mãe com nada, velho. Vassoura é um detalhe, pô. Tem um projeto tramitando em Brasília, aguardando votação, que estabelece o Dia Nacional da Joia Folhada. Não, tá de sacanagem. O nome da lei, Lei Romanel. Tem outra, Fábio, tem outra que obriga os fabricantes a incluir na etiqueta da cueca a necessidade de realização de exame de próstata. Não, problema é necessidade de lavar. Aqui em Vila Velha, por exemplo,
há um tempo atrás, um vereador criou uma lei que era proibido da mulher casar sem calcinha. Cara, isso foi na mídia, né? Todo mundo lembra disso? Absurdo do absurdo. Claro que não passou essa lei, porque é absurdo demais. Mas tem leis absurdas que passam, como as que você citou aí, né? Não, essas duas que eu citei aqui estão aguardando votação. Ah. Essa da cueca, devia por exemplo... Devia nem perder tempo com um negócio desse, cara. Absurdo, velho. Não. Exatamente. É muito louco. Eu fico imaginando se passa a lei da calcinha, quem ia fiscalizar esse negócio? Padre, deixa eu dar uma olhadinha aí. Ah, essa tá legal. Não, mas já tivemos um tempo no Brasil que o homem tinha o prazo para anular o casamento caso, ao consumar o ato, percebesse que a esposa não era mais pura. Tinha esse negócio. Meu avô, depois de 60 anos, queria separar da minha avó. E a gente foi lá, ele já tava meio caduco. Eu digo, mas vovô, o senhor quer separar de vovó por quê? Porque quando eu casei com ela, ela não era mais moça, não. 60 anos depois, ele liga uma conversa dessa. É porque ele não tava lembrando quando foi que aconteceu. Você imagina, tadinha da minha avó, rapaz. É um absurdo. Agora é o seguinte, vamos mostrar as fotos dos meninos pra gente ver. Olha o absurdo de foto em documento, como é que é. Queria mostrar a foto do CP... Na carteira de habilitação dele, no RG. Vamos lá, mostra a foto do documento do CP aí. Olha, então vamos ver a do Tite. Vamos ver como é que é. Linda. Não é esses palavras. É a salvação da lavoura. A do Raimundão, vamos ver. Esse é o monstro do lado médio. A minha cabeça até era um pouco menor, assim. Quase não coube na foto. Nosso filósofo. Não tinha que ser 3x4, não. Tinha que ser 5x6, né? Fábio Flores, vamos ver a foto. Nossa, do Fábio. Nossa, mãe. Meu Deus! Seu passado te condena. Minha primeira identidade, cara. Isso é um absurdo do absurdo, cara. Acho que só quem vai salvar é o Toninho. Ah, o Toninho. Vamos ver a foto do Toninho, então, no documento. Lindo demais. Agora, doutor Carlos, com esse direito que eu adquiri, né, através do processo que você entrou lá contra o Detran, que inclusive ignorou, os advogados do Detran não foram nas duas audiências, né? Por isso que perderam, a juíza foi lá e deu a sentença. Mas porque eles achavam uma coisa muito boba, quer dizer, mas eu me deparei, inclusive, com pessoas que, uma menina bonita que estava lá antes de mim, quando eu fui, a primeira vez, né, que eu fui proibido de tirar a foto sorrindo, a menina toda maquiada, a primeira habilitação dela, ela toda maquiada, tinha passado no salão, toda bonitinha, menina jovem, dos 18, 19 anos, ela foi tirar a foto, as pessoas proibiram dela sorrir, ela saiu triste demais, eu fiquei com pena da menina. E eu digo, espera aí que eu vou tentar tirar a minha, se eu conseguir, você tira a sua. Eu também não consegui, e aí ela foi embora triste, eu queria até dizer a ela que ela já pode voltar. Pode. E se negarem, pode nos procurar, estamos à disposição. O CP pode fazer a foto dele de chapéu? Que ele só anda de chapéu? Não, isso aí já não é permitido. Aí já é proibido mesmo. Não, eu ia tirar pro passaporte, o cara não deixou, não. Ah, mas eu queria também de ter tirado com boné. Não, aí são coisas que realmente tiram a caracterização. É. O sorriso não, né, doutor Carlos? Não. Mas um óculos, um chapéu... Agora, tira a caracterização. Aí entra a questão, Rossini, que foge do que a letra fria da lei estabelece e cai no bom senso. Né? Um simples sorriso não pode ser proibido. Mas a pessoa também não pode mudar radicalmente a sua fisionomia forçando um sorriso exagerado ou... Exatamente. Isso não existe, não, né? Aí já claro que foge um pouco. Tem que ter um bom senso dos dois lados, né? Exatamente. Mas, infelizmente, não existia bom senso do lado do poder público, do lado dos órgãos públicos. E é isso que a gente pede. Vamos fazer o seguinte, vamos ver o que aconteceu com o Tony dos Coros no Bom de Improviso. Cunha, menino! Começa mais um Bom de Improviso direto da Praça de Laranjeiras. E olha quem nós encontramos aqui. O Wellington. Isso aí, o Wellington. Você aprendeu a escrever o seu nome com quantos anos? Com 6 anos. Não, mentira, com uns 15, porque o Wellington até hoje eu não sei escrever. É difícil. Ô, Wellington, me diga uma coisa, no Bom de Improviso você vai apresentar o que pra gente? Uma música de Anderson Freire. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Mas olha se o mundo ainda não notou. Bastante Deus vai conhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o puro ouro de um fim. Se você desistir, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar se o mundo te fizer cair. Aplausos pro Wellington! Bom demais, é assim. Só os fera. É assim, hein? Vamos fazer o seguinte. Estamos conversando aqui com o doutor Carlos Magalhães, batendo um papo com ele sobre o direito de sorrir.
e outros direitos que a gente conversou aqui agora, leis absurdas que são criadas no Brasil para te proibir de fazer muitas coisas que você queria fazer. Vamos voltar no terceiro bloco com mais o bom de papo do Dr. Carlos Magalhães. Vamos com o CPI Brothers, daqui a pouquinho a gente volta. Eu quero paz e arroz, amor é bom e vim depois. Eu quero paz e arroz, amor é bom e vem depois. Eu quero paz e arroz, amor é bom e vem depois. Venho lhe dizer que sou réu, confesso, e por isso eu peço pra voltar. Legal, de volta aqui no Bom de Papo, e hoje o Bom de Papo, Dr. Carlos Magalhães, a gente falando sobre o seu direito, o meu direito, o nosso direito de sorrir. E muitos outros direitos que o doutor falou aqui no bloco anterior. Mas vamos na resposta da charadinha do Toninho. Vamos lá, Toninho. Qual a diferença entre o navio, a tartaruga e a família? Olha só, não sei. Qual é, Toninho? A tartaruga tem um casco para cima, o navio tem um casco para baixo. E a família? A família vai bem, obrigado. Meu pai mandou um beijo pra vocês. Essa foi boa, gostei. Essa não é essa prova, essa foi legal. Agora, doutor Carlos, teve também algumas pessoas que comentaram nas nossas redes sociais. Eu gostaria que o Fábio lesse ali, por favor, Fábio. Ivonete de Oliveira Souza. Não sei por que foto de documento tem que ser aquela cara de busanfa. A da minha carteira de trabalho é só Jesus na causa. Parece que estou com malária. Sim, porque malária deixa a cara de morto-vivo. A pessoa já não é bonita. Não conheço um que esteja satisfeito com a foto no documento. Parabéns pela sua conquista. Aê, que legal. Tem mais, tem mais? Mais que justo, é o nosso direito de sorrir. Elaine Sabino. O Edson Roncato Júnior, ele fala o seguinte: rapaz, quando eu for renovar, eu vou fazer o mesmo. Valeu, Rocine Macedo. Muito legal. E teve uma também que eu comentei no início, que o cara chamou de babaquista. O cara que babaca é ele, que não luta pelo seu direito e fica aí esperando que o poder público mande na vida dele, que os órgãos públicos mandem. Os órgãos públicos têm que fiscalizar, né? E às vezes os caras interpretam a lei de uma forma errada porque não estão preparados para aquilo, né? E é o que aconteceu nesse caso. Vamos fazer o seguinte, vamos ver o que é que aconteceu na matéria, né? Que eu saí do estúdio, fui lá fazer pessoalmente, tive o prazer de fazer, podia até ter pedido o Fábio para fazer, mas eu digo, não, eu vou lá fazer. Pois é, saí do estúdio, estou aqui na frente do Detran, infelizmente o doutor Fabiano Contarato, que é o diretor do Detran, se recusou a nos dar entrevista sobre esse assunto, mas a gente está aqui para ouvir as pessoas, né? Sobre a proibição de fazer a foto sorrindo na carteira de habilitação e nos outros documentos, né? Porque, infelizmente, isso não é proibido, mas os órgãos públicos proíbem. Eu tive que entrar na justiça e ganhei. Vamos ver se as pessoas aqui concordam com isso ou têm coragem de fazer a foto, pedir para fazer a foto sorrindo aqui no Ciretran de Vitória. De que forma você fez sua foto, Paulo? Sorrindo ou sério? Não, foto séria. Mas por quê? A pedido da moça. Ela mandou você ficar sério. É, exato. Eu sou um cara feliz, não é? Eu sou parece graças um a Deus. Bem realizado profissionalmente, graças com a sua família, né? Pessoalmente. E por que tem que fazer sério a foto? É aí. Se não tem lei, né? Eu não tive argumento com ela, não. Ela simplesmente falou: o senhor fica sério, olha pra câmera. Foi o que eu fiz. Tá vendo aí? Continuam proibindo as pessoas de fazerem a foto sorrindo. Quando você vai tirar uma foto, você tira uma foto como, por favor? E pro documento, como é que você tira a foto? Ah, eu acho que tem que ser sério. Mas por que você acha que tem que ser sério? É porque eu acho que se eu tirar sorrindo, talvez não tenha validade. O órgão público não deixa claro se pode tirar ou se não pode, aí fica difícil. A gente tem medo de tirar e ser recusado. Não existe lei que proíbe das pessoas tirarem foto sorrindo. Ah, seria legal você tirar foto sorrindo, porque eu acho que quando você sorri, você abre portas. A pessoa, você fica mais receptivo. Eu acho isso muito bacana, tirar uma foto sorrindo. Mas por que tem que ser sério? Você não está feliz que está sendo liberado pelo Detran para poder você dirigir? Você está tirando é um direito seu de dirigir porque você fez autoescola, porque você aprendeu? Na realidade, quando a gente vai fazer a troca da habilitação, eles pedem para a gente fazer a foto sério, não nada de sorrindo. Então, compra-se aqueles que estão mandando fazer, hein? O Maicon acabou de sair aqui da biometria do Ciretran, fez a foto da sua habilitação, né, Maicon? Sim, sim. E como é que você fez a foto?
Aí, bacana. Então, você vai sair bonito na sua habilitação. Tem que estar bonito, né? Tem que estar bonito, né? A vida já é muito triste, a gente tem que sorrir um pouco, né? Normalmente, quando vou pegar o documento, já é pra uma história triste, né? Pelo menos o rapaz olhar a foto sorrindo, talvez isso se alegra também, né? Valeu, muito obrigado. Cara. Obrigado, valeu. Um abraço. Bom dia. Tchau, tchau. Bom dia. Pois é, gente. Eles já liberaram lá dentro do Siretran fazer a foto sorrindo, porque descobriram que estamos aqui fora fazendo a matéria. Só que a gente queria pedir ao diretor do Detran e dos outros órgãos emissores de documentos que parem de proibir. Parem de proibir. A gente constatou aqui que ainda proíbem, né, as pessoas de fazerem a foto sorrindo. Mas não existe lei que proíba. E por que continuam proibindo? Insistindo numa coisa que não podem fazer. Se acham no direito de, porque eu sou órgão público, eu tenho o direito de coibir, de proibir. Não é assim que funciona. Tratem o cidadão da forma que deve ser tratado, com respeito e com liberdade do cidadão poder fazer o que ele quer fazer. Fazer a foto sorrindo. Você viu? A interpretação é de uma pessoa que não está preparada para aquilo, não tem bom senso para interpretar uma coisa que não existe lei que proíba. Quer dizer, não pode se comparar à interpretação de uma juíza, que foi o caso, né, doutor? Sem dúvida, sem dúvida. Nesse caso, o problema foi transferido para o judiciário, foi apresentado ao judiciário, e aí uma juíza preparada analisou o processo, analisou a lei, analisou a resolução e deu a decisão dela dentro da convicção mais correta que ela chegou. Né? Não tem... Eu queria, assim, te agradecer demais pela tua disponibilidade de ter vindo aqui nos esclarecer isso. Quero que você volte para esclarecer muitas outras coisas que a gente precisa, que a população precisa de esclarecimento de pessoas que têm conhecimento como você. E, assim, te desejar muito sucesso. E tamo junto nessa briga aí, não só por isso, mas por outras coisas que a gente tem certeza que vamos mudar muitas, muitas coisas através do nosso programa. Sabe que pode contar comigo não só aqui nessa bancada, como em qualquer coisa que você sentir necessidade. Nós vamos brigar sim e eu estou do seu lado também. Muito obrigado, doutor Caju, que comprou essa briga. E a você de casa, pense nisso. Quando você se deparar com uma pessoa triste, abra um sorriso para ajudar, porque tristeza só existe para quem a vida não sabe amar. Boa tarde, fica com Deus. CPI Brothers, para a gente encerrar mais um Bom de Papo. Valeu, gente! Subo nesse palco, minha alma cheira talco, feito um pum de bebê, minha aura clara, só quem é clarevidente pode ver.